especial da revista Quem no camarote Quem Ivete Sangalo. Eu estou aqui com a Bianca Bin, que acabou de chegar. E aí, Bianca, você começou a gravar agora as cenas da próxima novela. Conta pra mim, como é que tá? Tá ótimo. Cordel Encantado a novela, viu, gente? Cordel Encantado, tá incrível. Foi a primeira semana de gravação, 2 dias. E gravei ontem, sábado de carnaval, o dia inteiro, das 7 da manhã às 7 da noite. Tô empolgadíssima, tá muito legal. Fiz a primeira cena com a minha égua bonita. Tô contracenando com uma égua linda. Fiz a cena toda com ela do meu lado. É a primeira vez que eu lido com cavalo, em cena ainda. Eu nunca tinha trabalhado com cavalo. Nunca tinha nem montado em cavalo, assim. É uma novidade pra mim. Eu tô muito... Você ficou com medo ou você foi de boa? Ah, um medinho, né? E cavalo é aquele bicho grande, mas eles são muito sensíveis. Tem que ter uma troca de olhar, uma troca de energia ali, eles te conhecer melhor. Na verdade, eu comecei a fazer aulas antes de ir pro set, né? Antes de começar a gravar. Mas tá incrível. Ah, é legal isso do ator, né? Que você passa por vários laboratórios. Você fez algum outro laboratório de alguma outra atividade, assim, que você gostou muito? Pra essa novela eu fiz prosódia, né? E aulas de prosódia e aulas de montaria. Mas é incrível. Cada novela, cada ciclo é um aprendizado novo pra mim como atriz e como pessoa. E Cordel Encantado tá sendo mais uma experiência incrível que tá só começando. E eu tô empolgadíssima, por favor, assistam. Tá sendo feito com muito carinho pra todo mundo. De muito bom gosto também, eu tô achando. Tá ficando uma coisa linda. Quero ver. E além disso, você também tá contracenando com o Cauã Raymond, né? Desculpa, gente. Ela vai fazer par romântico com o Cauã. Você se deu bem, né? Cauã é um ator incrível, super dedicado, super esforçado, generoso. É um grande prazer fechar essa parceria de novo com ele, né? Primeiro em Passione, conheci ele em Passione. Então, já são amigos? Já, a gente trabalha junto bastante, bate bastante texto, conversa, troca muito. Ele é um ator bastante generoso. É uma delícia trabalhar com ele. Legal, Bianca, aproveita a sua estreia no Carnaval Baiano. É a primeira vez no Carnaval Baiano, eu tô empolgadíssima. Então vai lá pra Avenida, vai. Obrigada. Tchau, obrigada.